Amistoso no Estádio Independência em Belo Horizonte, Atlético e América. Anderson cruza, Cleiton completa, 1 a 0 Atlético. Agora Cleiton é quem cruza e a cabeçada é de Gaúcho, 2 a 0 Atlético. O Cleiton hoje estava demais, matou a pau no segundo tempo, ele chuta, o goleiro Milagres do América não segura e Zé Carlos completa, 3 a 0 Atlético. Hora do América fazer o gol de honra, Erlon escora a cobrança do escanteio e fecha o placar. Final Atlético 3, América 1.